Bom dia, pessoal, tudo bem? Olha eu aqui de novo, vamos lá. Não estou fazendo o programa às 7 da manhã, porque eu estou indo, hoje é sabadão, hoje eu fui um pouquinho mais tarde dar comida para os cachorros, tá? E hoje vamos lá, o decreto para quebra de magia. Iniciando essa manhã já com uma energia, uma oração para iniciar e depois vamos do decreto, né? Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de vossa morte. Amém. Esse dia de sábado, hoje, é dia 28, às 8h35 agora, iniciando mais o programa Vale Dori. E pedindo a Deus, pedindo aos divinos tronos, pedindo a todos que estão aqui junto com a gente, pedindo a energia de todos que podem nos ajudar, todos os anjos, arcanjos, fraternidade branca, mestres ascensionados, os extraterrestres, os acturianos, os pleidianos, antarianos, e assim vai, né? Na verdade, os intraterrenos também, pedindo aos ciganos, pedindo às 21 linhas, pedindo às energias de todas as correntes, pedindo nesse momento muita força, muita paz a todos vocês, que hoje é um dia maravilhoso, um dia de muita paz, um dia de muito amor, um dia de muitas batalhas. E o gostoso, né, é que nós estamos aprendendo a. Nós estamos aprendendo a viver dentro de casa como uma família, né? Na verdade, a maior luta hoje é você lutar contra você mesmo. Lembrar que você é o que pode evitar qualquer vento forte, esses ventos fortes que estão batendo e não estão deixando você sair de casa. Então, é você. Não bota isso na sua cabeça, que você vai pegar esse vento. Não bota isso na sua cabeça, que isso vai entrar dentro da sua casa. Você tem a força de quebrar qualquer energia, qualquer vento forte, qualquer maldição, qualquer praga, qualquer coisa que você esteja imaginando agora. Então, não fique pensando que vai ser assim. Não vai ser assim, não. Porque você é forte. Toma conta da sua casa. A partir da hora que a sua casa, dentro de você, está com muita luz, com muita força, aqui não vai entrar escuridão, aqui não vai entrar vento forte nenhum, aqui não vai entrar maldição, não vai entrar nada, pois você tem a força e tem como evitar tudo isso que está acontecendo na sua vida, na minha vida e na vida de todos os brasileiros, na vida de todo mundo nesse mundo. Porque temos que ser forte. Temos que ser unidos, temos que agradecer a família que temos. Foi automaticamente que vimos o tamanho da família que nós temos. Se é uma, se é duas, se é 10, se é 20, se é várias. Porque começamos a nos preocupar com todo mundo, a nos preocupar com quem a gente não via há anos, começamos a lembrar. Então, tá dando muito tempo para você lembrar, para você ler, para você escrever, para você fazer várias coisas também dentro da sua casa. Eu mesmo fui no Galáctica hoje, trouxe. Eu tenho muitos tarô que eu comprei, e muitos vêm com novas informações, vêm com os livrinhos. Eu gosto de ler no espiritual, mas não custa para mim estudar um pouco, né? Ler um pouco mais sobre diferença de um tarô para o outro. Eu gosto, leio todos, mas eu gosto também de estudar para não estar falando besteira na frente de vocês. Vamos começar o decreto. Vou colocar o óculos, pessoal, senão eu não consigo enxergar. A gente vai chegando agora, né? Terça-feira, 52 anos, dentro da minha casa, feliz com a minha família dentro da minha casa, minha esposa, meus três cachorros aqui, meus filhos também, Felipe, Fábio, Guilherme, minha família Valquíria, Viviane e Walter. Nicole também, minhas cunhadas,
a Lorena, a Carol, meu sogro, seu César. Bom, e aqueles também que eu não estou falando, são todos minha família. Vocês todos são minha família. Mas esse aniversário eu vou passar quietinho em casa, junto com a minha esposa maravilhosa, a Karen, junto com os meus três cachorrinhos. Mas estou feliz. Por quê? Porque eu sou forte, eu sou luz, nenhuma maldição vai me pegar, nenhum vento forte que veio de fora vai me pegar, porque eu estou com a luz dentro de mim. Vamos lá, gente. Decreto para quebra de maldição. Eu, um ser conhecido, fala em seu nome agora, tá? Completo, por favor. Vamos lá, fala em seu nome completo. Me coloco dentro de um pilar de luz multicolor. De todas as matrizes interdimensionais, onde decreto e desfaço toda e qualquer maldição sobre mim, que por infelicidade, vaidade ou capricho eu tenha colocado sobre alguém, por ter me sentido contrariado, ferido, magoado, lesado, injustiçado ou traído. Me liberto de grilhões da roda do karma e liberto também. Perdoando e observando. Vamos lá, três vezes agora, hein, gente? Perdoando e observando. E reconheço de Deus Pai, Mãe, Criador, Fonte Divina, de todo o que é. E como a única entidade com capacidade de julgar, criou a todos nós e conhece o amargo do nosso ser. Por esta razão, buscando meu aprimoramento, corrigindo minhas falhas e me reconhecendo como co-criador da minha liberdade e felicidade, me guio pelo amor incondicional que ama a todas, a toda a criação, sem exceção. E reconheço que sou apenas um simples e uma simples criatura. Aprendendo com os erros ao longo de minha existência. Ao ser tocado pelo amor maior, deixo minha luz fluir e iluminar minha consciência, equilibrando as sombras que ainda habitam em meu ser. E seguindo pelo caminho daquele que subirão as imperfeições humanas. Ascensionarão para os níveis mais elevados da consciência, por causa desses erros cometidos nesta vida ou ao longo de eras e tempos, lançarão maldições sobre mim, lançaram maldições sobre mim e também eu ainda sem consciência de que somos todo uno. Amaldiçoei meus irmãos por incompreensão e falta de amor. Abandono e vontade de julgar, pois sei que eu, se eu estivesse no lugar desses meus irmãos, talvez eu cometeria os mesmos erros e da mesma forma. Sinto que a minha consciência crítica me julgaria com a mesma autoridade, seriedade e vigor, pela autoridade e maestria divina que habitam em mim. No despertar da minha vida, consciência amparador. E amparado pelo meu eu superior crítico, eu me liberto, quebro, dissolvo, desfaço e absorvo todas e qualquer maldições. Eu me liberto, quebro, dissolvo, desfaço, absorvo todas e qualquer maldições. Eu me liberto, quebro, dissolvo, desfaço toda e qualquer maldição nesse momento. Retrocedendo minhas vidas anteriores, bem como minha linhagem genética anteriores, pais e gerações posteriores, tenho por testemunho o meu anjo guardião e o elemento do meu corpo, guardiões do meu átomo permanente, a semente primordial de meu ser, sobre a inspiração de toda a hierarquia divina, dos meus criadores, guardiões, roster angelical
Angélicas, eu decreto a todo o universo, multiverso, em todas as direções e dimensões, vidas passadas, paralelas, simultâneas, chamado, clamando o poder do livre-arbítrio, o amor incondicional e de todas as línguas e linguagens conhecidas ou ocultas, que toda e qualquer maldição que tenha colocado sobre mim ou sobre minha família e que vinha influenciando negativamente até o presente momento sejam quebradas por todas as entidades da mesma forma pelo poder do livre-arbítrio, aonde reconheço que todos têm direito a serem felizes, amados e livres. Cancele e quebro toda e qualquer maldição que eu tenha colocado sobre pessoas, seres, coisas, lugares e situações eternamente. Me arrependo profundamente e peço perdão de coração para que uma nova história seja escrita nas vidas de cada um de nós, aonde há apenas espaço para a paz, a saúde, a felicidade e o amor. A paz, a saúde, a felicidade e o amor. A paz, a saúde, a felicidade e o amor. Eu vivo no amor de Deus e reconheço meus irmãos. No amor de Crístico, me inspiro no Espírito Santo, Shekinah, e desejo para todos nós tão somente a paz, a liberdade. Eu sou livre, eu sou livre, eu sou livre. Kodosh, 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 Adonai, Tevayol. Kodosh, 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 Adonai, Sebayol. Isso foi escrito por Yasmin, tá? Esse é um apelido. É uma apresentadora aqui da TV Galáctica, mas ela coloca um apelido. Mas todo mundo tem esse direito, né? E é uma pessoa que admiro bastante, gosto bastante. E vamos ajudando uns aos outros. E agora, para encerrar essa quebra de maldições, né? Aquela oração que eu falo para vocês que eu me emociono muito, né? Eu já deveria ter decorado, mas parece uma coisa assim que eu não consigo decorar, porque eu começo a lembrar de minha mãe, começo a lembrar de meu pai, da minha família, mas é sempre bom lembrar, né? Daqueles que já foram, meu pai, minha mãe. Agora vai fazer alguns anos, mas eu continuo forte aqui e com a luz que eles deixaram para mim. E com essa jornada, e com essa caminhada que a vida me dá, estou aqui. Hoje, às 15 horas, eu estarei aí, gente, com Emerson, falando sobre o xamanismo, como pode estar ajudando vocês dentro da sua casa, tá bom? E daqui a pouco, uma série, vou colocar a série inteira da Doriana, Os Abortados, tá bom? É um, dois, três. E se eu não estou enganado, tem a quarta parte também. Vou colocar uma atrás da outra para você saber o que significa o atendimento dos abortados feito pela Doriana Tamburini, por mim e por mais várias pessoas que ela passou esse conhecimento, tá bom? Vamos lá. Deus nosso Pai, que tem todo poder e bondade, dai a força àquele que passa pela provação, dai a luz àquele que procura a verdade. Ponde no coração dos homens a compaixão e a caridade. Deus, dai ao viajor a estrela guia, ao aflito a consolação, ao doente ao repouso. Pai, dá ao culpado o arrependimento, ao espírito a verdade e à criação. Ó guia, ó órfão, ó pai, Senhor, que vossa bondade se estenda sobre tudo o que criaste. Piedade, Senhor, para aquele que vós não conhece, esperança para aqueles que sofrem. Que a vossa bondade permita aos espíritos consoladores derramar por toda parte a paz, a esperança e a fé. Deus, um raio, uma faísca do vosso amor pode abrasar a terra. Deixai-nos beber na fonte desta bondade fecunda e infinita, e todas as lágrimas secarão, todas as dores se acalmarão. Um só coração, um só pensamento subirá até vós, com um grito de reconhecimento e de amor, como Moisés sobe a montanha. Nós, vós, esperamos com os braços abertos, ó bondade, ó beleza, ó perfeição, e queremos de algum modo alcançar a vossa misericórdia. Deus, dai-nos a força
de ajudar o progresso, a fim de subirmos até vós. Dai-nos a caridade pura, dai-nos a fé e a razão. Dai-nos a simplicidade, que fará de nossa alma o espelho aonde se refletirá a vossa santíssima imagem. E assim é, e assim será. Um beijo no coração de vocês. Se sintam abraçados por mim. Eu amo cada um de vocês. E vamos compartilhar essa live. Vamos mandar para aquela pessoa que fala: ah, as coisas estão dando muito errado na minha vida. Eu estou aqui. Nossa, eu sinto que eu estou com energia negativa, tudo. Olha, gente, não, eu estou aqui como um terapeuta multidimensional, orientador espiritual e médium, tá? Para estar atendendo vocês. É só entrar no Instagram, Wagner Dorin com W, Dorin com M, terapeuta, ou pelo telefone 11 99135-8181, tá? Maldições, amarração, essas coisas, isso não é da luz. Vamos quebrar essa energia negativa. Vamos levar a luz a quem precisa. Vamos levar amor a quem precisa. Vamos levar a felicidade a quem precisa. Beijo. Tchau, pessoal. Muita luz a todos vocês e que Deus abençoe.